Sete minutos e yeah. Meliodas. Meu pecado é a ira por ver quem eu amo sofrer. Esse é o último aviso, não provoque, pois você não quer ver o que eu vou fazer com quem toca nos meus amigos. Antes de julgar o que eu fiz, antes de saberem quem eu sou, precisam entender quem eu fui, Meliodas. A minha história é sobre humanos e seres de outro mundo, e como eles lutaram pra poder controlar tudo. Acharam que foi Lyonis onde tudo começou. É só porque eles não sabem quem eu sou. Meu nome é Meliodas, sou filho do rei demônio, mais velho entre os três, então sou o herdeiro do trono. Pareço uma criança, não passa de um engano. Eu ando nessas terras fazem mais de 3000 anos. Abandonei meu mundo escuro pra ir em busca do amor. Só soube o que é ser feliz, pois foi ela quem ensinou. Ainda me lembro do sentimento que ela deixou e da expressão em seu rosto quando o Frauda matou. Elizabeth, aguenta firme, eu tô aqui, meu amor. Não me abandona aqui sozinho, eu imploro por favor. Ela estava bem na minha frente quando a vida acabou. A escuridão vazou, destruída na flor. Luzes e escuridão me seguem em qualquer lugar que eu vou. Acho que isso que define quem eu sou. Não sabe minha força, pelo menos ainda. Meu nome é Meliodas, pecado da ira. Vou lutar até que eu já não possa mais. Eu sou o capitão dos 7 pecados capitais. Não sabe minha força, pelo menos ainda. Meu nome é Meliodas, pecado da ira. Vou lutar até que eu já não possa mais. Eu sou o capitão dos 7 pecados capitais. Já não podemos voltar atrás. Faremos de tudo pela paz. Os 7 pecados capitais. Nanatsu no Taizai. Eu vou refletir sua magia. Reação total, capaz de deixar uma ferida num corpo imortal. Eu vou recuperar a força que perdi ao tempo. Agora meu poder alcança 32.500. Não posso permitir que as sombras dominem por dentro. Eu sou capaz do impossível pra defender o reino. Poder que torna o céu azul num horizonte negro. E fique sabendo que ainda não é 100%. Não deixarei que ninguém faça mal a ti. Enquanto eles estiver de pé, já liderei os desmandamentos. Então eu sei que unidos como nós, nenhum deles é. Luzes e escuridão me seguem em qualquer lugar que eu vou. Acho que isso que define quem eu sou. Magic. Pode crer, yeah, yeah, yeah. O primeiro canal de rap nerd do Brasil, yeah, yeah. Tamo de volta, oh, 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 oh. 7 minutos, no, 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 no. Yeah, yeah. Não sabe minha força, pelo menos ainda. Meu nome é Meliodas, pecado da ira. Vou lutar até que eu já não possa mais. Eu sou o capitão dos 7 pecados capitais. Não sabe minha força, pelo menos ainda. Meu nome é Meliodas, pecado da ira. Vou lutar até que eu já não possa mais. Eu sou o capitão dos 7 pecados capitais. Meu pecado é a ira por ver quem eu amo sofrer. Esse é o último aviso.